Oi, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um videozinho de Rainbow Six Siege. Mais uma partida de boa, tô aqui jogando pra dar uma relaxada, tá ligado? Pra dar uma respirada, pra dar uma relaxadinha. Isso é bom, eu tô jogando Rainbow Six pra relaxar, eu cheguei e eu virei essa pessoa. Vocês acreditam? Eu também não acredito não, mas o importante é que sim, virei. Estou jogando aí porque tá divertidinho, tá gostosinha a season. Não tô jogando pra valer ainda não, talvez se eu conseguir pegar ritmo, quem sabe a gente faz umas MD10. Gostaria de ver MD10? Ranked? Por que que vocês querem ver eu cair no bronze de novo? Eu não entendo, não entendo. Ah, gostaria, Patife, gravar Ranked. Pra quê? É, mas se vocês quiserem, talvez eu até role, tá ligado? Vamos ver ruim pra cabeça aqui. Nossa! Agora os reforços são coletivos. Mano, eu não fazia ideia disso. Mano, eu não fazia ideia disso. A equipe tem reforço coletivo agora. Se já não bastasse guardar dois reforços no cu, a gente guarda três agora. Que, mano? Que coisa louca. Não fazia ideia, não fazia ideia. Ah, não fazia ideia de que isso aqui tava rolando. Quero esperar que sempre venha uns caras por esse corredorzinho, tá ligado? Aqui é onde a treta se concentra nesse mapa, né? Dá aquela... Você tá desprotegido. Fala, porra! Demoraram, acharam que eu consegui se esconder de mim? Um agente inimigo vivo. Eu acho que a madeirinha bugou, né? Agente aliado. Bomba localizada pelos inimigos. Proteja. Começamos com aquele 4Kzinho que eu sei que vocês curtem tanto, de caveirinha. Porque, né, velho, vocês estão ligados, o bagulho é louco. Quando a caveira canta, ela canta. E hoje cantou, velho. Hoje cantou como? Mano, derrubei o primeiro... Cê é louco, mano? Respeita a caveirinha do tio Patoff, tio. Vambora. Segundo roundzinho na defesa. Pegaram minha caveira, velho. Irmão! Não é a caveira que faz o player, não, parça. É, do que vamos brincar nessa, chat? Não sei, mano. Vamos brincar de Mouse? Mano, eu adoro o Mouse. É um dos meus bonecos favoritos. Vocês estão ligados, né? Ou talvez vocês não estejam ligados. Eu adoro o Mouse. É um dos meus bonecos favoritos. Gosto muito da arma dele. E gosto muito do gadget dele de roubar os drones, tá ligado? Porque quando você rouba um drone, você consegue posicionar de uma maneira que você garante, tipo, às vezes, dois, três corredores, tá ligado? Então, funciona. E aí, eu, como eu jogo muito de Mouse no TTS, né? Porque eu tava gravando os vídeos do... Do Sam, e aí o pessoal vira e me fala: ah, Patife, como você paga? Eu pego o VPN, né, guys? Aí eu jogo no servidor gringo, porque no servidor BR não acha partida, não. E aí eu jogo muito de Mouse lá, quando eu tô na defesa. E o Mouse lá tem um defeito muito grande, que é o tem delay. O negócio de roubar drone do Mouse tem um delayzinho, tá ligado?
Então, eu jogo com ele lá e eu sofro um pouco. Mas, mano, eu gosto muito do Monza, velho. É um boneco muito legal. A arma dele é boa, o gadget dele é divertido. E ele... Não faz ideia que os reforços agora era coletivo, mano. Ainda bem, né? Fazia o menor sentido aqueles reforços tudo separado. Enfim, é isso, tá ligado? E aí tem o delay. A arma dele é boa e ele tem C4. Agora que os caras vão secando os reforços, né? Dá mó tristeza, né, mano? Porque aí eu, por exemplo, quero fechar todas as paredes daqui, tá ligado? Aí já era, não vai dar. Não vai dar. Vai faltar uma aqui, ó. Meu amigo, muito corajoso. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Por exemplo, paga. Ai, caralho. Repondo o carregador novo. Acharam uma bomba. Você sabe o que fazer. Caralho, velho. Eu ia muito pegar esses dois malucos na faca. Não deu. Ele, na hora que eu ia, ele virou pra mim. Olha. Que azar, velho. Que azar, velho. Mas tudo bem. Mousezinho com 3 kills. Moleque, caveira 4 kills. Mousezinho 3 kills. Vamos pro ataque. Cê é louco. Mano, ataque. Eu tô mudando muito o meu pensamento com relação ao ataque no Rainbow Six Siege, tá ligado? Rushar não funciona, rapaz. Mas antigamente era muito legal. Era o bagulho, eu acho, que dava o resultado mais bacana, tá ligado? Hoje em dia, mano, eu vou falar pra vocês que o rush... Não vai, manos. Não vai, tá ligado? Por que que não vai? Por que, mano? A galera tá muito braba no game, tá ligado? Jogar de martelão, faz tempo que eu não jogo. A galera tá muito braba no game, sabe posicionar, sabe colocar as armadilhas e tal. Então, mano, você o tempo inteiro sofre pra rushar, tá ligado? E era o meu estilo de game que eu mais gostava. Eu acho que hoje, quando você vai atacar no Rainbow Six, o ideal é você marcar por janelas e portas, tá ligado? Limpar de ambiente por ambiente. Quebra a janela, garante, olha pra um lado, olha pro outro. Mano, dá esquerda ninguém, direita ninguém, dronômana, né? Avança, um cômodo, aí próximo cômodo. E, mano, fatiar pela porta e tal. Então, o rush já não funciona tanto como era antigamente, né? A hora que você entra mirada, aí é a hora que você sai arregaçando. Mas, enfim... Vamos ver se a gente consegue ainda insistir nessa estratégia do rush mesmo. É, ou tentar me movimentar o mínimo possível dentro do prédio, tá ligado? Porque o maior problema, eu acho, que tá em se movimentar dentro do prédio, né? Você, por mais que você vá em dois, três maluco, os caras se distribuem de uma maneira muito, muito estratégica pelo prédio, tá ligado? Então a gente fica como? Com aquela mentalidade preocupada constantemente, entendeu? Mas tudo bem. Eu acho que vai dar certo. É só a partida começar que o bagulho vai... Nossa, moleque. Como isso? Aconteceu alguma coisa. Acho que trocou o pessoal do servidor, porque... A gente agora 12 rodadas. Eu tô com 6 kills. É, trocou. Gente, que coisa... Tá trocando mais um cara lá, ó. Que estranho. Demorou, mas voltou. Vambora. É... Demorou, viu? Nossa, eu tô aqui já, moleque. Já fui na cozinha, fiz um chocopão. Aliás, vocês viram o vídeo do chocopão? Vamos entender esse algoritmo do YouTube? Você, que está assistindo esse vídeo Rainbow Six, você viu o vídeo do chocopão? Responde aí nos comentários. Essa é a perguntinha do vídeo. Quero saber se o YouTube entendeu
que a pessoa que gosta do Patife gosta de Chocopão, ou se a pessoa que gosta de Rainbow Six gosta de Chocopão, ou se a pessoa que gosta de Rainbow Six não gosta de Chocopão. Mas a dúvida é cruel mesmo. Mano, eu queria muito, talvez, abrir essa garagenzinha aí e eu escolhi o lugar ruim, hein. Eu acho que eu vou nascer aqui, ó. Porque é essa garagem que eu quero, tá ligado? Vá lá e desative-a. O desativador não está mais sob sua guarda. O desativador está seguro agora. Vamos ver se eu consigo, tá ligado? Pronto, sou eu. Mal, tô tão preocupado aqui agora. Câmera fixada. Ai, meu Deus, o que tá acontecendo com o bate-papo? Trocando o carregador. Mano, onde esse maluco tava, velho? Pior que me arregaçou, né, mano? Repondo munição. Esse é um agente das forças inimigas. Na treta! Moleque, 9 kills e 0 morte, é isso mesmo? 9-9/0? Você é louco, eu não consigo falar. E aí, man? Deixa eu ver. Dá salve pro vídeo. Vamos ver se ele vai mandar um salve pro vídeo. Aí, ó. O Lopão Gamer, é nóis, Lopão. Tamo junto. 9. Nem vai. Não entendi. É nóis, manos. Eu acho que o menino não sei. É nóis.